Achei um pouco. Entre no barco, garoto. Ainda quer que eu amarre no barco? Garoto. É o suficiente. Pai? O quê? Alguma coisa mudou? A floresta parece estar diferente. Tudo está diferente, garoto. Tente não pensar nisso. Sim, senhor. Foi o último. Eis que vejo minha mãe. Eis que vejo meu pai. Eis que eles me convocam. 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 Ela tá pronta. Thank you.
siga seu caminho. Você está livre. Desculpa. Aperte. Esta faca era dela. Agora é sua. Ela te ensinou a caçar. O que sabia? Mostre. Agora? Sim. O que vamos caçar? Você vai caçar cervos. Onde? Siga o rastro dos cervos. Certo. Pra cá. Pai? Por que estamos fazendo isso agora? Preciso saber se consegue sobreviver à jornada. E aí a gente vai para a montanha? Depende de você. Cassie, o que você achou? Pegadas, mas não de cervo. Vou procurar mais. Mais pegadas? É, mas são muito redondas. Podem ser de javali. Ótimo. Opa! E agora? Por aqui, garoto. Ah. Pera. Pegadas de cervo. São novas. Por aqui. Devagar, garoto. Desculpa. Você está caçando cervo, não apostando corrida. Sim, pai. Ele quebrou a ponte. Como a gente vai atravessar? Abra espaço. Nossa, o que aconteceu aqui? Está ali.
Calma. O que está fazendo? Agora ficou alerta. Só atire. Só atire. Quando eu disser para atirar. Desculpa. Sem desculpas. Só melhore. Atrás dele. Atrás dele. Meu arco! Não! Você não está pronto! Para trás! Eles nunca chegaram tão perto da nossa floresta. Continue andando. Vou ver o que tem lá na frente.